Beleza, tranquilo. Então, fala um pouco pra gente como foi participar do Red Bull esse ano. Pô, o Red Bull Bissuan no Tóquio foi muito foda, muito sinistro. Tipo, acho que é o sonho de todo competidor no Brasil, tanto individual como de crew, participar de um evento mundial representando o seu país. E pra mim foi muito foda e veio num momento que eu nem esperava. Esperava vir agora com 2012, 2013, um evento tão grande assim. Veio em 2000, no final de 2009 e realmente não esperava. E pô, muito foda ver todos os b-boys, todos os competidores que a gente vê só pelo vídeo, só pela internet, sabe? E tá ali lado a lado, não como espectador deles, mas igual a eles, como competidor e representando o Brasil. Pra mim foi muito foda, experiência única e aquela coisa que tu vai assim e volta, tipo, pô, isso que eu gosto de fazer, isso eu quero fazer, vou treinar mais pra voltar o outro ano e o outro, e qualquer evento que tiver mundial, sabe? Sei lá, é isso aí. E como foi assim, ouvir a galera gritando, vibrando com seus movimentos? Então, pra mim, como eu tava conversando aqui com a Léo agora, é assim, tipo, enquanto a gente tá dançando ali na roda, a gente tá meio nervoso, tá? Tá nervoso pra caraca, mão suando ali, mas depois que escuta o primeiro grito, o primeiro outro, a galera, tipo, sai todo aquele nervosismo, sai tudo. E eu acho que o difícil de uma batalha mundial ou de uma batalha importante, isso é a primeira batalha. Ganhou a primeira batalha, já fica tranquilo, é cabeça no lugar. E só colocar em prática todos os anos que a gente vem treinando, que a gente vem se dedicando ali na hora que, como o Soldi também falou pra mim, que, tipo, pô, sabe quantas gerações queriam estar no evento desse mundial? Quantas gerações tentou e não conseguiu ir pra nenhum evento mundial? Tipo, sabe o tamanho da importância do que é estar num evento mundial? Sabe? Ele falando daquela forma, eu fiquei até meio surpreso que, pra mim, eu tinha noção que era uma coisa muito importante, mas não desse jeito que ele falou, com essa intensidade, sabe? E os projetos para o futuro? Então, para o futuro, agora eu tô trabalhando já há 2 anos na companhia, no GRN, e paralelo com a companhia, tô treinando, dando aula, e meu sonho agora é participar do R16, ou com um grupo, ou com um individual. Está montando um time daqui do Rio, para representar o Brasil fora, e vamos se dedicar e ver se conquista mais esse sonho. Deixa uma mensagem final para os b-boys de todo mundo. Então, a mensagem é mesmo, ok? É o seu skate. Pode pegar. Pode pegar. Então, continuando a entrevista. Então, a mensagem principal, acho que é o respeito. Respeito aos b-boys mais antigos, à história do break. E se dedicar bastante, que a gente sabe que no Brasil é muito difícil ainda viver da dança, viver do break, mas um dia vem a oportunidade, vem toda a recompensa de todo o esforço, todo o dia de fome que a gente passa aí pro treino, dinheiro sem ter dinheiro de passagem, ou a mãe, a namorada, a família cobrando em relação ao trabalho. Tipo, um dia vai vir um retorno em relação à dança, e quando vir é maravilhoso, muito, muito foda. Beleza, então. Deixa seu nome aí pra galera. B-Boy Capu, Belém do Pará. É isso aí.